E aí, rapaziada, estamos aqui fazendo a revisãozinha no hidráulico do bicho. Olha o quadrado dele aí, ó. Comando hidráulico aqui. Quadrado do hidráulico. Estamos dando uma revisão nele aí, o cilindro. Aí, a revisão era aqui no cilindro, tem a borracha daqui de dentro. Ela tava estragada e tava dando vazamento de óleo e o hidráulico tava baixando. E tem a molinha também daqui, ó. Acho que quem entende sabe que tem uma molinha aqui. Ela tava quebrada aí. Ela é a molinha que segura. Aqui é da regulagem das válvulas. Aí pode ser também a molinha que, tá, que tava quebrada. Que tava fazendo o hidráulico baixar quando o trator tava apagado. Aí desmontei aqui pra ver o diferencial dele também, ó. Corepião tá novo. Corepião tá novo. Caixa de macho de leite tá zerada. Pode ver que tá toda grossa aí as engrenagens. Aí vamos fazer a troca do eixo primário dele também. Mas só uma revisãozinha básica. Esse aqui era o retentor. O antigo retentor, ó. Tá, pode ver que tava meio ruim já. Mas aí é a caixa de marcha do bicho. O único desgaste que eu vi um pouco foi aqui na sincronizada, mas ainda tá bem boa. Tá toda boa na caixa dele ainda. Coroipião tá boa também. Mas era só esse aí o vídeo mesmo. Quando ele estiver pronto, eu vou gravar outro vídeo aí. Valeu. Mas ó, tá filé. Tudo original aí. Valeu.